Meu nome completo é Matheus Augusto Lourenço Gomes e eu tô envolvido na gastronomia. Eu tô trabalhando numa lancha. Ah, só pra você, né? Tá. Meu nome é Matheus Augusto Lourenço Gomes e eu tô desde 2019 que eu tenho atuado mesmo, que eu comecei a fazer o curso, aí depois fui trabalhar numa lanchonete. Mas já a de família desde pequeno, tô envolvido lá com família salgadeira, meu pai mexendo com isso sempre, padaria, tudo mais. Que eu menos gosto na cozinha, não sei, eu acho que o estresse que é a coisa que a gente tem que entregar as coisas rápido às vezes, né? Acho que o estresse mesmo, a pressão. É, ele foi um grande incentivador. Quando abriu as inscrições, ele ficou: Matheus, se inscreve, se inscreve, se inscreve, pelo menos pela experiência. Mesmo se eu não conseguir ganhar, a experiência é muito importante, a visibilidade e tudo mais. Com certeza, a gente não tá aqui, não sai de casa pra perder, né? Eu vim aqui pra ganhar e quero, vou ganhar. Você tem